bases alienígenas. O motivo pelo qual não voltamos na Lua. Será que os astronautas das missões Apollo descobriram estruturas de origem extraterrestre na Lua, como alguns ufólogos sugerem? Isso poderia ser a razão pela qual a humanidade não voltou à Lua nos últimos anos. A grande pergunta que muitas pessoas fazem hoje é: os governos e suas organizações estão ocultando informações sobre a vida extraterrestre? De acordo com imagens e vídeos, a resposta é um grande sim. O principal objetivo da missão Cross foi explorar a presença de gelo de água em uma cratera permanentemente sombreada perto de uma região polar lunar. Foi lançada em conjunto com o Lunar Reconnaissance Orbiter, em 18 de junho de 2009, como parte do programa precursor Lunar Robotic, a primeira missão americana à Lua em mais de 10 anos. Esta base lunar pode talvez explicar por que não fomos lá nos últimos anos. Sabemos que a Lua é um lugar repleto de minerais, tem água e daria um posto avançado perfeito para quem quer continuar a exploração de nosso sistema solar. Poderiam estas estruturas ser a razão pela qual a NASA não organizou mais missões para a Lua? Existe uma base extraterrestre na Lua? Mais e mais pessoas estão a revelar histórias que possam indicar que isso seja verdade. Os rumores dizem que existe uma base alienígena no lado mais distante da Lua, o lado que nunca vemos da Terra. Você já se perguntou por que as aterrissagens na Lua pararam? E por que é que não temos tentado construir uma base lunar? Parece ser uma ideia melhor e mais fácil do que uma estação espacial a flutuar no espaço sem acesso a quaisquer matérias-primas ou mantimentos. De acordo com o astronauta Neil Armstrong, os extraterrestres têm uma base na Lua e disseram-nos em termos inequívocos para sair e ficar fora da Lua. Parece improvável? Milton Cooper, um oficial naval, diz-nos que não só a base alienígena existe, como os Estados Unidos referem-se à base como Luna, que existe uma enorme operação de mineração a acontecer lá, e é aí que os alienígenas mantêm as suas enormes naves-mãe, enquanto as viagens para a Terra são feitas em pequenos discos voadores. Deixe sua opinião, comentem, dê um joinha, por favor, porque a sua participação é muito importante para nós. Não tem alien na Lua. E não tem alien na Lua. E não tem alien na Lua. Se inscrevam no canal Toca do Rato. Sua participação é muito importante para nós. Um muito obrigado e até o próximo vídeo.